E, pois bem, para falar sobre a programação religiosa deste Natal, estamos aqui com o Padre Jorge, da Igreja Matriz do Senhor Bom Jesus. Padre, uma programação extensa e já começa nessa quinta-feira, né? Sim, começamos hoje com o encerramento da novena de Natal, todos aqueles que participaram, com a celebração às 19 horas. E hoje a Predileta Alimentos oferece um presente, que é um show de músicas natalinas com um quinteto de jazz da cidade de Ribeirão Preto. Então vale a pena conferir, participar. Amanhã, sexta-feira, dia 24, véspera, nós teremos a celebração eucarística às 20 horas, que é a celebração da Vigília do Natal. No sábado, dia de Natal, nós teremos missa às 9h30 da manhã e às 19 horas. No domingo, festa da Sagrada Família, missas às 8, às 10 e às 19. Sendo que na missa das 10, nós teremos a presença do nosso bispo Dom Luiz Carlos Dias, que estará celebrando a Eucaristia, vindo conhecer, né, aqui a comunidade de Matão, a cidade, enfim. Nós teremos uma alegria ter a presença dele aqui entre Muito nós. importante, inclusive, Muito né? importante, eu acho muito importante esse desejo dele vir e querer, assim, a conhecer, né, no primeiro momento. Vai ter mais outros momentos para estar juntos, né? Tá. Agora, pode me falar um pouco da importância, né, dessa celebração, né, para todo mundo, né? Agora, essa missa da véspera de Natal, ela está sendo antecipada ao longo do tempo, né? É, sim, porque eu acredito um pouco de violência das grandes cidades, né? Um pouco também disso, né? Então foi diminuindo, vindo mais para mais cedo, por causa dessas várias situações que acontecem em cada realidade, né? Então, mesmo também no Vaticano, celebra-se, talvez, acho que, se não me falha a memória, à meia-noite, mas um horário um pouco mais antes da meia-noite. Então, já vem isso há algum tempo. E é assim uma forma de todos poder participar. Né? Eu acredito que tem uma participação maior do que ser mais tarde. Padre, estamos na pandemia, ela não terminou ainda, né? Ela está arrefecendo, diminuindo o número de mortes, número de internações e também de casos, né? Bem diferente do que foi aí o Natal de 2020, né? É, eu acredito que esse ano a gente pode celebrar, se assim a gente pode dizer com mais tranquilidade, né? Entre aspas, né? Por causa dessa situação que você acabou de relatar. Mas a gente tem que ter todo o cuidado possível, né? Em tudo. E acredito que a gente pode celebrar melhor ou com mais alegria ainda do que o ano passado. Agora, padre, é comum a gente ouvir, né, que esse ano 2021 é um ano para esquecer. Na verdade, é o contrário, né? Eu acredito que a gente tem que aprender, né, com as coisas que acontecem na nossa vida. Tudo é assim, para a gente poder dar passos na nossa vida. Então, eu não falo que deve. Todo mundo quer que termine logo, porque foi um ano difícil, pesado, em vários aspectos. Mas a gente deve aprender, com o que aconteceu, para que a gente não caia, não faça a mesma coisa, né? Não adianta querer esquecê-lo, porque 2022 está aí, né? É É. só uma virada, né? É. É só uma virada, mas os problemas continuam, né? Continuam, verdade. Muito bem lembrado, porque as coisas, a vida continua com seus prós, contras, com seus desafios, com seus obstáculos e com os acertos da vida, né? Bom, Então. padre, eu queria que o senhor, né, deixasse então sua mensagem de Natal e reforçasse então a programação religiosa para esse Natal. Então, aqui recordando novamente a programação, hoje às 19h30, missa de encerramento da novena de Natal. E depois tem o show de músicas natalinas com o Quinteto de Jazz de Ribeirão Preto, um presente da Predileta Alimentos. Na sexta-feira, véspera de Natal, às 20 horas, a missa da Vigília de Natal. No sábado, dia de Natal, nós teremos missas às 9h30 da manhã e às 19 horas. No domingo, dia 26, festa da Sagrada Família, convidar todas as famílias a participarem. Missas às 8, às 10 e às 19. Sendo que às 10 horas teremos a presença de Dom Luiz Carlos Dias, nosso bispo diocesano, que estará presidindo a Eucaristia. Sua mensagem então de Natal. Um feliz Santo Natal a todos, mas para que seja feliz e santo, é necessário que eu, você, todos nós, possamos nos abrir a essa graça que Deus nos dá, mas para que a gente possa ter atitudes no decorrer da nossa vida igual a de nosso Senhor. Os sentimentos dele, amar como ele amou, viver como ele viveu, sonhar como ele sonhou, enfim.
mas que cada um de nós possa fazer esse Natal feliz diante daquilo que nós podemos fazer para que ele seja feliz na nossa vida. Então, um feliz Santo Natal a todos, a TVM, aos seus funcionários, a toda a equipe de comunicação da TVM, que envolve as outras emissoras de rádio, enfim, a todos. E a toda a população de Matão. Feliz e Santo Natal e um ano repleto das bênçãos e graças de Deus, com muita saúde e paz. O senhor também. Obrigado, viu? Muito obrigado, Esteve.